Pedro Carneiro é cofundador, diretor artístico e maestro titular da Orquestra de Câmara Portuguesa. Foi bolseiro da Fundação Gulbenkian na Guildhall School of Music and Drama, onde terminou a sua licenciatura com a distinção Head of Department Award. Tocou, em estreia absoluta, mais de uma centena de obras e trabalha regularmente com celebrados instrumentistas, orquestras e compositores. Compõe para teatro, dança e cinema. Da sua extensa discografia, destaca-se a monografia de Xenakis e dois discos concertantes no selo germânico SEM. Premiado no Prémio Jovens Músicos, incluindo Prémio Maestro Silva Pereira, Park Lane Young Artist Auditions e Prémio da Atori Foundation for Young Musicians, ambos em Londres. Medalha de Honra da Cidade de Setúbal, Prémio Gulbenkian Art e nomeado Prémio Autores 2016 na Sociedade Portuguesa de Autores para Melhor Trabalho de Música Erudita pelo concerto na Concerthaus em Berlim com a Jovem Orquestra Portuguesa. A sua extensa discografia, que inclui registros a solo, música de câmara, obras concertantes e improvisação, está disponível em diversas etiquetas discográficas. Olá a todos, sejam muito bem-vindos a este Espaço de Esperança. O convidado especial de hoje é o maestro Pedro Carneiro. Obrigada, Pedro, pela presença. É um enorme prazer. Pedro, como cofundador, diretor artístico e maestro titular da OCP, que naturalmente visa afirmar-se como uma das melhores orquestras do mundo, também a OCP é pioneira em modelos de responsabilidade social e pedagógica. Nasceu assim de uma ação genuína de cidadania proativa, certo? É isso mesmo. Então, e que projetos têm desenvolvido? Nós, em 2007, quando sonhámos fazer uma orquestra, e uma orquestra que fosse um bocadinho diferente, foi partindo logo desde o princípio que a música é uma linguagem transformadora. E ao ser uma linguagem transformadora, apesar de, obviamente, a música ser efêmera, mas as sementes que deixa são eternas, porque transformam, o nosso objetivo foi, logo de imediato, fazer música, fazer a arte, tocar as pessoas, mas também fazê-lo de uma forma um bocadinho diferente. Na altura, nós, eu e a Teresa Simas, com quem partilho a vida e também este projeto, e juntando-nos ao Alexandre Dias e ao meu pai José Augusto Carneiro, que era um músico reformado, portanto, pessoas que vieram da dança, da filosofia, no caso do Alexandre Dias, o meu pai da música, no caso da dança atrás de si, mas como referi, nós imaginámos que essa multidisciplinaridade podia trazer algo de novo. Em 2007 havia um cenário muito interessante em Portugal, haviam toda uma geração de jovens músicos com imenso potencial que, na verdade, muitos não se dedicavam a tempo inteiro à prática do seu instrumento, da música de conjunto, da orquestra. Nós davam aulas, não é? E faziam dessa forma a sua, complementavam dessa forma a sua atividade. Nós fomos procurar um grupo de músicos que quisessem partilhar connosco desde o início esse objetivo de fazer coisas um bocadinho diferentes. Como é que nós queríamos transformar, no fundo, a cena musical e artística? Ter ensaios, um período de ensaio generoso, onde fosse possível dedicarmos a estas obras musicais com todo o ímpeto e o fulgor, utilizar a partitura como um meio para memorizar estas obras e tocar de memória, transmitindo dessa forma, obviamente, todo um compromisso e uma energia diferente, tocar em pé, a orquestra, tanto com uma, juntando também o lado que a Teresa Simas trouxe da consciência corporal, fazendo com que a música tivesse uma componente física. Os músicos, estando obviamente em pé, têm uma interação muitíssimo mais forte com o seu próprio corpo, com a música, com o instrumento e com o público. E também fazendo com que a orquestra, que é uma instituição que tem uma hierarquia própria, bastante estratificada, que fosse de certa forma abolida e que os músicos tivessem todos
a mesma, não só a mesma remuneração profissional, mas também a partilhar, e mais importante, que a sua responsabilidade fosse partilhada e, portanto, que não houvesse posições fixas. E esta foi a semente para um projeto, obviamente isto já foi há 15 anos, que hoje em dia a OCP é uma mini fundação que desenvolve o seu trabalho. Portanto, este, o que eu acabei de escrever foi, no fundo, a semente, a génese todo este projeto, e hoje em dia esta mini fundação tem três vertentes. Tem esta orquestra profissional, que aqui falámos, que vai operando por projeto, não funciona a tempo inteiro, mas que se vai desenvolvendo e reencontrando ao longo do ano em projetos, concertos, digressões, gravações, todo tipo de atividades. Depois, uma orquestra de jovens, que nasceu desta semente, que é a Jovem Orquestra Portuguesa. A Jovem Orquestra Portuguesa é assim uma espécie de seleção nacional dos jovens talentos, de jovens entre os 14 e os 24 anos que já sabem que querem ser músicos profissionais, que são selecionados pelo mérito em todo o país, continente e ilhas, e que se reúnem ao longo do ano em encontros com toda a orquestra, encontros que têm formação, uma grande ênfase também em tertúlias que podem falar de política, de pensamento, de alta performance no desporto, de política e, obviamente, sempre a consciência corporal e, claro, a grande música, seja do classicismo, do romantismo, do barroco, do contemporâneo, até as próprias criações destes jovens músicos. A JOP, a Jovem Orquestra Portuguesa, representa Portugal na Federação Europeia das Orquestras de Jovens e, portanto, tem também acesso a enviar estes músicos em intercâmbios que são fantásticos, transformadores. Eles podem fazer pequenos estágios em França, em Espanha, portanto, todas as nossas orquestras congêneres, e nós recebemos também estes jovens músicos. Esta é a segunda vertente da nossa organização. A terceira são os projetos sociais, que neste momento se desenvolvem com um grupo de pessoas com deficiência múltipla na SERCI Oeiras, um agrupamento, uma mini orquestra especial e extraordinária, que já temos há mais de uma década, que se chama Notas de Contacto, e o outro projeto que temos aqui em Oeiras, onde estamos, nesta magnífica sala de ensaio, o antigo ginásio da Escola Sofia Carvalho, onde trazemos as nossas crianças do Bairro dos Navegadores, da Orquestra dos Navegadores, que é este nosso segundo projeto social, onde utilizamos a música como uma ferramenta de transformação. E voltando aqui ao início desta, onde começámos a nossa conversa, da música, apesar de ser efêmera, deixa raízes que são eternas, e são essas raízes, essas sementes, que nós queremos firmar aqui nessas crianças para que elas se possam desenvolver plenamente. E nesse sentido, o que é que vocês observam quando deixam essas sementes? O que é que observam nesses jovens? O que é que lhes acontece? Qual é a transformação? É ao nível de valores, sensibilidade, de estrutura, porque sabemos que a música reestrutura todo o cérebro. O que é que vocês sentem mesmo de efeitos? A música tem, como é feita, tantas subdisciplinas, e essas subdisciplinas organizam, como bem referiu, a forma de ser, a forma de estar, a forma de operar. E, portanto, acima de tudo, nós vemos alterações profundas, e que são habitualmente alterações, se elas ocorrem, obviamente, em jovens, que ficam, e alterações essas que são também inspiradoras para o próprio. Portanto, uma criança que sabe que tem de chegar a horas, tem que trazer o seu instrumento, tem que trazer o cérebro ligado para poder estar com os outros, dar o seu contributo, tem que saber que é necessário preparar-se e ter estudado a partitura, ter estudado a sua parte, ter essa responsabilidade. Depois, saber que ao chegar a um ensaio vai ter de interagir, saber como é que está com os colegas, como é que se dirige, de forma obviamente harmoniosa, e tirando um resultado que, apesar de a orquestra, é claro, é a soma de todas as partes, que são os músicos, mas os músicos têm um nome, têm uma condição, têm um género, têm uma opinião, e portanto a música acaba durante o espaço do ensaio, que é assim algo que para mim é fascinante e continua a ser fascinante. Qualquer espaço que acaba por se tornar sagrado, como é o espaço de um espaço de ensaio, é um espaço sacro quase, é um templo, não é? Que naquele momento é uma sala, mas a partir do momento em que nós juntamos os músicos, tornou-se um espaço sagrado. Porque discutem-se coisas extraordinárias, quer dizer, o tempo, o espaço, a própria passagem do tempo, a forma como se consegue construir algo que não é palpável, que não é um objeto,
que não é um produto que é obviamente feito para ser ouvido e que é efêmero, mas que é concreto porque está a ser produzido. E, portanto, sejam adultos com uma deficiência, como acabei de referir na Cécio Oeiras, sejam crianças, sejam nos próprios profissionais, sejam nos jovens, as alterações que nós vemos, elas são profundas. Vemos uma diferença enorme no comportamento das crianças, vemos uma alteração magnífica nas pessoas com multideficiência, que de facto conseguem ter um tempo de reação extraordinariamente rápido após ter começado este processo de uma década de conseguir pegar num utensílio musical e responder a uma partitura adaptada que nós temos vindo a desenvolver especialmente para eles, e ver essa diferença, que uma reação que podia demorar 8 segundos hoje em dia pode demorar 2, e que é uma vitória extraordinária. Não só ver que essas pessoas que tinham um receio de entrar em palco hoje em dia são artistas extraordinárias que entram com uma confiança extraordinária, também ao nível da autoestima, da percepção de si e dos outros. E, em especial, os jovens da Jovem Orquestra Portuguesa, a quem nós passamos esta semente do empreendedorismo artístico e musical, hoje em dia eles próprios voltaram às suas cidades, às suas vilas, às suas comunidades, e têm associações, grupos, pequenas orquestras. Também algumas dessas pequenas orquestras e associações também já com responsabilidade social, e portanto nós é com muito gosto que vemos este bichinho. Aliás, nós tivemos até aqui alguns desses jovens numa tertúlia a falar dessa sua experiência, e é com enorme alegria que vemos esse bichinho que ali ficou e que se foi desenvolvendo. E mais do que passar um modelo, nós sentimos que fomos passando um ímpeto, uma responsabilidade, uma consciência de que é possível operar essa transformação, e que a música é realmente um universo extraordinário, e que todas estas subdisciplinas, veja-se aprender o ritmo, conseguir, veja-se a dificuldade em qualquer concerto, quando se pede ao público para bater palmas habitualmente, começa bem, mas passado meia dúzia de segundos há logo uma falta de sincronia. Sim. E portanto, fazer música com outras pessoas, é claro que é necessária uma capacidade musical, mas são até as outras competências que desenvolvem que nos interessam, que é a consciência do outro, a consciência do tempo do outro, do espaço do outro, e como é possível criar pontes e desenvolver entendimento e paz e harmonia através da música. E isso é feito no ensaio, quer dizer, a partir do momento em que duas pessoas que não se conhecem conseguem tocar juntas, tocar com uma pessoa que está do lado oposto da sala, esse é um pequeno modelo que me continua ainda a dar alguma esperança de que é possível ainda construir paz e harmonia. Portanto, a cada ensaio é uma, talvez por isso seja tão viciante desenvolver estes projetos e fazer música com estes músicos, com estas crianças, com estas pessoas, é sentir que a cada ensaio nós conseguimos realmente operar uma diferença positiva no mundo. Operar empatia. Exatamente. Empatia, todos os elementos estão a trabalhar para um só, que é a criação da música, e é muito interessante porque realmente a música é muito misteriosa, o poder dela de transformar até a própria matéria. Eu lembro-me sempre daquela experiência quando se toca um violino, e se fizermos tocar um violino e os grãos de areia estiverem espalhados. Exatamente. E eles começam a formar figuras geométricas. Sim, a cada frequência, a cada nota musical diferente, a cada frequência há um padrão diferente que surge. Sim. Esse padrão, Pedro, interfere na própria biologia do ser humano. Eu acredito que sim, claro que sim. Porque nós somos feitos também, não propriamente de grãos de areia, mas somos feitos de matéria, da mesma matéria que tem sempre... Sim. Toda ela a origem no pó das estrelas, como se costuma dizer. Sem dúvida. Não é? E até a música tem uma. E na prática da música, em tempo real, há também uma um virtuosismo que se desenvolve, e vê-se isso nas crianças, no tempo de reação. Portanto, o tempo de reação ao maestro, o tempo de reação ao som e ao outro é tão rápido, é tão fluido. Qualquer alteração no ensaio, num concerto, é necessária uma adaptação imediata, e portanto vê-se isso também, obviamente, nos jovens, nas crianças, nestes adultos que referi, que realmente há, claro que há uma partitura, há um conjunto de regras, mas a partir do momento em que se lançam os dados num ensaio,
e claro, num concerto, tem que se refazer do início, e é isso que é tão fascinante, é nós sabermos que a partir daquele momento nós vamos, um concerto vai começar, vai-se refazer uma peça toda, no final não é um objeto, é efêmero, mas é concreto, e só quem esteve, quem fez e quem ouviu é que leva essa semente para casa. E é eterno. E é eterno, porque é transformador. É completamente transformador, é uma alquimia que se opera ali em grupo, entre a orquestra e o público, não é? Sim. Também uma ligação empática que é criada. Então, Pedro, e neste momento, que novas ideias é que têm? É que gostariam de implementar? Nós, as ideias vão sempre nascendo da prática. E, portanto, da mesma forma que um maestro acaba por, ao chegar ao ensaio, improvisar o ensaio. E atenção, eu quando digo improvisar o ensaio, não quer dizer que o maestro chega sem qualquer tipo de preparação e começa assim numa fruição desmesurada a fazer exatamente o que lhe apetece. Quando me refiro a improvisar o ensaio é, veja-se, o maestro não sabe o que vai ouvir, nem sabe o que vai ouvir, que peça musical vai ouvir, mas ainda não o ouviu e portanto tem que reagir à proposta que lhe é lançada aquele grupo de pessoas. E portanto toda e qualquer a prática musical tem uma grande componente de improvisação, porque há uma reação o que nós ouvimos, que temos que reagir, obviamente, e a reação tem que, em princípio, e espera-se que seja um input positivo, de forma a que possa também ajudar a operar um tipo de transformação do outro lado. E esta cadeia que é muito interessante entre este modelo, aliás, é um modelo muito explorado, que é utilizado também para todo o tipo de palestras de motivação, a relação entre o maestro e a orquestra. E é um modelo interessante, de facto, porque a direção da orquestra tem tanto de ciência como tem de arte e de mistério e de alquimia e de muitos elementos que acabam por não se perceber. Veja-se, há músicos que adoram trabalhar com o maestro sem perceber o motivo pelo qual, o mestre ou a maestrina, obviamente, sem perceber o motivo, há uma empatia qualquer e também há o contrário. Nós, em qualquer relação humana. E, portanto, a criatividade que nasce desta necessidade de nós percebermos que há uma mudança, como houve, por exemplo, agora durante a pandemia, nós percebermos, ok, temos dezenas, centenas de músicos em casa, que vão desde crianças, estes músicos dos Notas de Contacto, da CSI Oeiras, as crianças dos nossos projetos sociais, músicos profissionais, o que é que nós vamos fazer? Bem, nós criámos playlists de YouTube, criámos conteúdos, fizemos de imediato directs no Instagram, fomos fazendo todo o tipo de atividades que pudessem realmente ter chegar às pessoas. E, portanto, todo o tipo de criação é feita, seja a construção de instrumentos que tem de ser feita para pessoas com deficiência, que por vezes não é tão imediato ou podem não ter a motricidade para pegar num arco e tem que ser adaptado, seja a necessidade de inventar um instrumento novo para uma peça musical, seja ao trabalhar com um compositor que tem uma ideia e que precisa de como aconteceu com o compositor João Carlos Pinto, este verão com a Jovem Orquestra Portuguesa, que quis utilizar balões e o som dos balões numa composição musical e, portanto, teve de se encontrar uma forma de colocar os balões numa cadeira, de encontrar hélio para que os balões pudessem ficar suspensos e pudessem ser manuseados e depois ficassem suspensos num fio de nylon. E, portanto, toda esta criatividade que faz parte do nosso dia-a-dia faz com que também, obviamente, vão nascendo projetos, como no início da nossa conversa no OCP, este grupo de músicos que depois sentiu a necessidade de fazer uma orquestra de jovens que fosse buscar estes artistas em potência entre os 14 e 24 anos por todo o país. Tudo isto são coisas que vão nascendo do contacto com o terreno, do contacto com as pessoas, do contacto com as comunidades e que fazem com que todas as semanas seja necessário adaptar uma metodologia, adaptar uma tabela de trabalho, adaptar o repertório, procurar outros artistas e outras ofertas e outras formas que nos façam pensar como é que conseguimos realmente fazer desta ferramenta transformadora que é a música ainda mais eficaz e ainda mais transformadora. Para nós não é suficiente apenas, atenção, já é muito, obviamente, ter uma orquestra e ter um grupo de pessoas que faça concertos e, de facto, esse é um propósito.
Mas parece-nos que a música e a arte são tão extraordinariamente ricas que seria um desperdício nós não fazermos com que a orquestra no século XXI não seja educação e acessibilidade. Portanto, em vez de termos aquele modelo em que nós nos fechamos num espaço para tocar, nós queremos fazer o contrário, que é deitar abaixo as paredes para que as pessoas se possam sentar no meio da orquestra e partilhar desta máquina. O maestro pensou, como é que eu posso ser útil através da minha arte? É assim que encontra a resposta, com a sua ação exemplar. Eu não sei se a nossa ação é exemplar, nós temos um entusiasmo tão grande para partilhar. Eu creio que muitas vezes problemas, talvez, com a falta de público que existe na música erudita, é de facto que se não chega ao grande público, não é suficiente ir ouvir um concerto, é ir ouvir ensaios, ir ouvir como é que uma sala como esta, onde se colocam constantes e cadeiras, e entram pessoas que são pessoas reais, que têm vidas e problemas e paixões e essas coisas todas, pegam no seu instrumento e fazem desta forma de estar a sua vida. E o concerto é uma celebração desse processo de trabalho. E, portanto, é óbvio que ir ouvir, não é? Da mesma forma como nós imaginamos que o pão que nos chega à casa, imaginamos rapidamente que houve alguém que se levantou e que foi, que esteve ali de madrugada, e sabemos o processo, etc. E, portanto, se calhar é este processo que nós queremos fazer chegar, que é, ao abrir a orquestra, que seja acessibilidade e educação, fazer com que isso desperta depois a vontade de, uau, este processo é tão extraordinário, eu quero ouvir o banquete que vai ser o concerto. E esse foi também um dos motivos essenciais que nós quisemos, de facto, abrir este pão e mostrar o miolo e partilhar. É porque o processo é tão ou mais ainda extraordinário do que o concerto. E o concerto é uma coisa maravilhosa, obviamente, mas passa, nós sentamos ali, hoje em dia então, que é uma hora sem intervalo, e estão ali centenas, milhares de horas de todo o processo, desde abrir a porta, a ter a certeza que tudo funciona, que há partituras, cada músico teve em casa dezenas de horas a trabalhar, que se juntaram, que, bem, tanta coisa, tanta peça que existe neste puzzle até chegar ao concerto. E é isso que nós queremos dar ao ouvido. E no meio de todo esse processo, ou durante todo esse processo, há elementos que são tão fascinantes e acabam por estar perdidos. E perdidos é nós darmos conta, de facto, que todas estas partes que fazem parte da engrenagem da orquestra podem ser úteis à sociedade. É assim uma espécie de reciclagem, ou pelo menos uma consciência que se fala tanto, e ainda bem, e cada vez mais, obviamente, a consciência ecológica e do espaço e do outro, e que estas gerações, e é tão bom estar em contacto com estas gerações mais jovens e as mini-gerações hoje em dia tão reivindicativas e que extraordinário que é, também nós darmos conta que se calhar vamos olhar para aquilo que nós já sabemos o que é e se calhar olhar a segunda vez vamos de facto encontrar que existe algum desperdício. E é utilizar esse desperdício de forma construtiva. O processo da arte musical, todo ele no fundo acaba por ser uma ferramenta super valiosa para a transformação pessoal, para o autodomínio e o autoconhecimento. E para, claro, fazer de nós, enquanto seres humanos, lá está, muito mais empáticos, sim, e caminhar no sentido da paz. Claro que sim. Como o maestro. Tão a orquestra bem tem outra coisa. A orquestra tem outra coisa interessante, que é, claro que esse desenvolvimento a orquestra permite um desenvolvimento pessoal dentro deste coletivo. E, portanto, há, ao mesmo tempo, uma força enorme que pode ser sentida com estes jovens que de facto fazem parte de um coletivo e sentem que podem crescer dentro desta pequena comunidade que é a orquestra, porque tem esse enquadramento e essa força para se poderem desenvolver. E portanto existe desse lado um desenvolvimento individual dentro deste coletivo, isso é ainda mais bonito. E onde e quando é que podemos assistir a um concerto da orquestra? Nós podemos, sempre aqui na nossa sede, no município de Oeiras, aqui na rua Sofia Carvalho, na antiga escola Sofia Carvalho, temos este espaço maravilhoso, é um ginásio com
300 metros quadrados, temos ar-condicionado, instrumentos, fazemos 2 concertos por mês, temos convidados, já aqui tivemos desde Maria Lajinha, aos nossos projetos que vamos aqui apresentando. Portanto, é obviamente, vamos seguindo nas redes sociais, a Orquestra de Câmara Portuguesa, temos sempre aqui atividades, ensaios abertos, oficinas. Temos desde há 15 anos uma associação, aliás, que é umbilical com o Centro Cultural de Belém, onde nascemos, no dia 13 de setembro de 2007, no concerto que foi a abertura dessa temporada, e onde vamos fazendo 3, 4, 5 concertos por ano, no grande auditório, e um pouco por todo o país, com a Jovem Orquestra Portuguesa, com a Orquestra de Câmara Portuguesa e com os nossos projetos sociais, também no estrangeiro, onde nos vamos apresentando. Temos uma internacionalização por ano com a Jovem Orquestra Portuguesa. Nos últimos 2 anos, obviamente, com a pandemia, foram cancelados, então este ano foi mesmo até à última da hora, não conseguimos entrar na Alemanha, mas vamos, este ano, lá estaremos em agosto de 2022, no Concerthaus em Berlim. Mais uma vez, é a quarta visita que fazemos a Berlim e, portanto, um pouco por todo o mundo e seguramente por Portugal e mais especificamente do município de Oeiras, as portas estão sempre abertas. Fazemos aqui estes concertos 2 vezes por mês. Temos também a última quarta-feira de todos os meses, temos uma tertúlia com convidados que nos fazem pensar um bocadinho sobre política, pensamento, e tivemos convidados como, por exemplo, João Miguel Tavares ou o próprio presidente do município de Oeiras, Dr. Isaltino Moraes, e vamos tendo outros convidados ao longo do ano que nos vão também fazendo deste espaço, que habitualmente é música, e a música é uma forma de pensamento, vão fazendo deste espaço, vamos acolhendo outros públicos ou os mesmos públicos que queiram estar um bocadinho à conversa com estas personalidades. Fantástico. Como marimbista de referência e de excelência, para quando e onde um concerto? Eu continuo a apresentar-me em concerto, vou cada vez mais apresento-me com alguns até dos jovens dos nossos projetos. No dia 19 de fevereiro de 2022 vou estar aqui nesta sala com um quarteto de cordas de músicos da Jovem Orquestra Portuguesa, que é um prazer enorme fazer música com estes jovens que não têm medo de nada, que têm um fulgor imenso e nos vão também lembrando o fulgor e a coragem e a tenacidade que é necessária para fazer música. Vou estar também no início de fevereiro com a Orquestra da Rádio de Estugarda a tocar uma peça nova de um compositor jordano que se chama Saed Haddad, uma peça que tem um título forte para os dias em que vivemos, chama-se Diferente. É o título desta composição para marimba e orquestra que vou estar estrear no Festival Eclat em Estugarda, vai ser uma produção muito, muito interessante. Bem, em princípio, se tiver tudo bem com as vacinações e com as viagens e com tudo, enfim, mas essa é a nossa esperança. E nós realmente temos, durante estes últimos 2 anos, esta sala tem também servido de porto de abrigo a muitos jovens músicos que fizeram aqui os seus exames finais em vídeo para as universidades e escolas superiores de música onde estavam a estudar, encontravam-se em Portugal. Músicos profissionais têm feito o seu trabalho de preparação também aqui na sede, porque obviamente com alguns instrumentos de sopro que têm uma dinâmicas mais poderosas em prédios, é mais complicado, em apartamentos, e portanto foram gravadas aqui dezenas de discos durante estes últimos 2 anos, e portanto este espaço tem, tanto para mim como para os músicos que o vão povoando através dos sons, tem sido uma bênção extraordinária poder também fazer serviço público, foi o que temos vindo a fazer através da ciência do espaço, de abrir a porta e disponibilizar o nosso equipamento de gravação e de vídeo. E, portanto, aqui vamos realizando os nossos projetos artísticos, mas também abrem portas. Sim, abrindo portas e fazendo com que, voltando aqui em full circle aqui ao nosso início da nossa conversa, fazendo com que, apesar de ser efêmera, é concreta e é transformadora a arte da música. E para quando uma formação em marimba destinada a um público geral? Um público geral, isso é interessante, não tinha pensado sobre isso.
A música tem, obviamente, como é uma linguagem complexa e que é sempre necessário, obviamente, dominar-se o alfabeto e dessa linguagem para começar a construir alguma coisa, mas é uma ideia fascinante trazer a marimba, a percussão, até, quem sabe, de forma comunitária e reunirmos aqui nesta sala. Vamos pensar nisso. Para o verão, quem sabe, com um bom tempo, juntar aqui pessoas que nunca tiveram uma experiência musical e que se possam reunir. Aliás, nós temos dois belos instrumentos para isso. Nós construímos para os projetos sociais duas amadindas, que são duas marimbas do Uganda, que são tocadas dos dois lados e que, perfeitamente, com seis adultos, três de cada lado, ou oito crianças, quatro de cada lado, é possível fazer música de conjunto. Portanto, está aí uma ideia fantástica. Já está aí uma ideia. Aqui uma oficina de amadinda, aqui para o verão. Basta abrir a porta e depois temos aqui este espaço envolvente maravilhoso. Está combinado. Pedro, saímos daqui já com sementes de novas ideias a implementar. Eu quero agradecer muito a presença, mas, sobretudo, a arte, o exemplo e a proatividade. Vamos Obrigado. Nos despedir, então, e despedimos-nos elevados por este espaço de esperança. Obrigada, Pedro. Obrigado eu e obrigado nós. Despedimos-nos, então, tendo sempre na nossa mente que este espaço de encontro é um espaço de bem pensar e de bem fazer. Obrigada a todos e tudo de bom.